Oi gente, tudo bem? Hoje eu vim fazer um vídeo de recebidos, que faz bastante tempo que eu não faço. Tem bastante coisa acumulada, já vou falando, porque eu não gosto, eu já falei mil vezes pra vocês, mas é que eu não gosto de trazer todo mês, porque eu acho que fica muito repetitivo. E é isso, eu vou mostrar pra vocês, eu espero que vocês gostem. Muitas coisas vocês já viram no Instagram, muitas coisas vocês adoraram quando viram no Instagram. Então, vamos lá! Então a primeira peça que eu vou mostrar pra vocês é essa choker aqui, que é, não é uma choker, uma gargantilha, que é da Soulfeel. É, eu não sei se vocês lembram, mas essa marca é parceira do canal desde 2016, gente. Eu acho tão chique falar isso. Eu já mostrei várias coisas deles aqui e, assim, essa vem com certificado de prata, realmente. São coisas de boa qualidade mesmo. Eu tomo banho todo dia com essa correntinha aqui. E não tem nada avermelhado, esverdeado. Realmente, assim, fica intacto. Vocês têm cupom de desconto, é Julia115, eu vou deixar aqui. E a outra peça é esse choker aqui, que é de couro. E tem o meu nome escrito em rose gold. Ai, gente, que chique, né? Ele é assim... E é de corinho, né? E aí aqui atrás você amarra desse jeito, assim, como se fosse um cintinho, sabe? Minha mãe até falou que dá pra usar como pulseira e realmente, assim, porque eu não sou muito fã de choker preta, porque em mim eu não acho bonito, em todo mundo eu acho super lindo, mas em mim eu não gosto. Então a minha mãe falou pra eu usar... Nossa, fazendo muito reflexo no meu óculos, né? E daí a minha mãe deu a ideia de usar como pulseira também, aí dá duas voltas e fica como pulseira assim, ó, e fica muito bonitinho, realmente. Da Soulfeel é isso. É, agora eu vou mostrar pra vocês as coisas da Zero V, que no Instagram sempre tem foto com os óculos deles. Loja lá da Califórnia, se eu não me engano. É, os óculos são muito bonitos, são bem diferentões, assim. O primeiro óculos é esse aqui. Eu já postei foto lá no Instagram com ele e ele é muito bonitinho. O próximo óculos é o mais basiquinho. Esse aqui é lindinho, assim, fica bem bonito, fica bem estiloso no rosto, porque, sei lá, eu acho bonito óculos grandes. Próximo é... Ah, esse aqui de grau, vai ser meu próximo óculos de grau, que eu já fiz a consulta no oftalmologista, e o meu grau aumentou. Então, a menina no Pinterest, eu achei lindinho. Aí depois a Zero V entrou em contato, e eu vi no site deles, eu fiquei, ai, não acredito, vou ter que pedir. Assim, eu acho ele tão, assim, intelectual, sabe? Eu acho ele muito bonitinho, esse óculos. Tem esse aqui também, vermelho, que é maravilhoso, gente. Eu amo esse óculos, assim, não. Eu achei ele muito lindo, olha só. E também já tem foto lá no Instagram. E o último, mas não menos importante, porque também já tem foto lá no Instagram, é esse rosa aqui. Eu amo demais esse óculos, gente. Agora eu vou mostrar da Miss, que é uma marca brasileira de maquiagem. A primeira coisa foi esse iluminador que eles mandaram. Ó, assim parece que ele não tem tanto brilho, mas eu vou fazer aqui. Assim, ele é bem sutil e eu acho bonito. Eu não gosto daquele iluminador que fica, tipo, uma marca aqui, sabe? Eu não gosto. Tem esse bronzer aqui, que ele também é um pouco iluminador. Não sei se vocês conseguem ver os brilhinhos dele. Eles mandaram dois pós pra mim. Os dois ficaram claros pra mim, então não dá pra usar. Só que, tipo, nas olheiras, eles mandaram o 01 e o 02. Eu acho que eu teria que usar o 03 ou o 04. Esse aqui é o bege 01 e esse aqui é o bege 02. Na câmera, o 01 tá mais escuro que o 02, eu não entendi um pouco direito. Eles mandaram também duas paletas de sombra. Essa aqui é a Smoke. Tem essas cores assim mais pra noite. E essa aqui que é mais pro dia a dia, que é a Nudes. E eu achei as sombras dessa paleta aqui mais pigmentadas que a Smoke. Gente, agora é uma pausa aqui porque, olha, os rímels. A Miss, eu não achei que iam ser tão bons, porque assim, eu tava apaixonada pelo Davut. Eu achei que eu não ia achar mais nenhum rímel que batesse o Davut pra mim, aquele rosa, sabe? Mas esse aqui bateu. É, eu botei um videozinho no Stories passando ele, vocês ficaram loucos querendo saber qual que era. Então é o Miss, esse aqui é o Doll. E esse Twig aqui também é muito bom, esse é o volume. E esse aqui é pra alongamento. Ah tá, esse aqui é um gel pra... É gel que diz? Esse pra sobrancelha. Gente, porque é muito difícil eu achar alguma coisa de sobrancelha que fica no tom exato da minha. Porque... Não exato, assim, mas que fique bom na minha. Porque minha sobrancelha, os pelos dela são pretos, assim. É uma pastinha e é muito boa. Eles mandaram também essa caneta delineadora, que ajuda muito a ficar mais preciso delineado, sabe? Eles mandaram também essa água micelar, que eu ainda não testei, então eu não sei se é boa ou não. Mas eles mandaram essa. E mandaram quatro batons pra mim. É, tem uns que não tem nome, tem dois que não tem nome, na verdade. Tipo, a mesma cor com tonalidades diferentes. Esse aqui é o mais avermelhado, na verdade. É, esses dois aqui não tem nome, os mais claros não tem nome. Mas se eu não me engano, um deles é Diana. Esse aqui é o Merlin Metal e esse aqui é o Scarlet Metal. Eu amei, gente. Muito obrigada, Miss. Eu adorei demais os produtos de vocês. De maquiagem também eu recebi da Playboy. Quase quebrei isso. Eu recebi da Playboy no começo do ano. Não,
no fim do ano passado, mas eu já mostrei pra vocês aqui em um vídeo que fala, meu Deus, eu vou quebrar os produtos. Eles mandaram uma cartinha, tudo, eles são super queridos, gente. E eu usei esse batom aqui na minha formatura. Na verdade, a maquiadora passou um batom em mim, aí eu tive que vir pra casa, escovei meus dentes, porque eu me alimentei, né? E daí eu reapliquei esse aqui, que foi a que eu usei na formatura, no caso, e ele é o batom líquido fosco. A embalagem é maravilhosa, nossa, é muito lindo, eu adorei esse batom. Eu vou agilizar um pouco, gente, porque ainda tem muito produto e já tem 15 minutos de vídeo. Tem esse batom vermelho aqui também, que é um vermelho sangue, não sei. Gente, ele é muito vermelho, olha isso. E esse aqui também, de bala, também é bem vermelho, muito vermelho. E é muito bom, assim, pra passar. E esses pincéis aqui, gente, maravilhosos, muito bom. Tem esse aqui que é pra contorno, esse aqui que é pra base de topo reto, muito bom também. Tem esses dois aqui de olhos, que a câmera não tá querendo focar. Eles mandaram também essa paleta de sombras aqui, que é muito boa, eu amei, assim. Os tons também, caiu o pincel. E as cores da paleta também são muito bonitas, eu amei demais, gente, sério. Eles mandaram também essa pequenininha aqui, que a pigmentação é muito boa, eu acho que é essa mesmo. Olha só, gente, esse preto é muito bom, o marrom também. E essa aqui também que eu usei no último tutorial, que é essa aqui, ó, que são mais avermelhadinhas, eu achei muito, nossa, gente, muito boa a pigmentação, realmente. E esse pigmento que eu usei no primeiro Maqui Fala do ano, aqui, ó. É muito bonito, gente, sério. Muito obrigada, Playboy, eu adorei, os produtos de vocês são realmente de muito boa qualidade. Recebi da Moonstone, que é uma loja, eu acho que é americana também, de anéis, não, de joias, na verdade, mas assim, gente, olha, muito bons os anéis também, porque eu também usei na minha formatura. Tem esse aqui, que é, todas as pedrinhas deles são como se fossem, ah, eu não sei como é que fala, mas assim, são meio azulzinhas, sabe? Ah, se vocês quiserem saber qual foi o tamanho que eu pedi, porque lá não é igual aqui no Brasil. Foi o tamanho 7. Tem esse aqui que é de falange, que é muito lindinho. Tem esse outro aqui que também dá pra usar. Tem esse aqui também, que é a lua, que tem a lua ali, né? Os anéis deles, assim, são realmente muito bonitinhos no site. Se vocês verem, vocês vão ficar tudo doido, sério. Tem esse aqui de coroa, que eu tive que pedir, né, gente? Tem esse aqui que é uma cruz, que é muito bonitinho também. Esse aqui foi o que eu usei na formatura, que ele é maior. E eu acho ele muito lindo, gente, sério. Me sinto riquíssima com ele. Tem esse aqui que tem duas pedras, que também é muito bonito. Ah, tá, e tem esse aqui que eu usei na formatura também. Esse aqui eu também usei na minha formatura. E é muito lindo, ai, gente. Bom, gente, então agora eu vou começar com as lojinhas da China, que eu sei que vocês gostam. Então, a primeira lojinha que eu vou falar pra vocês é a Too Save. Essas lojinhas da China, assim, eu pedi bastante coisa de decoração, porque... ah, eu quis, gente. Eu nunca tinha pedido, eu queria ver como é que era. Que é esse vasinho aqui que eu boto lá no meu... que eu boto, eu deixo ela ali no meu banheiro e fica muito bonitinho, ai, fica tão Pinterest, assim, eu acho muito fofo. É, a próxima coisa de decoração, na verdade nessa loja é só essas duas coisas, eu acho. Ai, gente, olha, eu paguei a minha língua porque eu falava mal dessas almofadas de emoji, achava, tipo, péssimo. E agora eu tenho duas de cocô ainda. E de, essa de cocô rosa. Também é igual tá no site, assim, bem fiel ao site. É, pedi duas blusinhas, é, e as duas blusinhas, assim, decepcionaram. É, não vieram que nem tava no site, assim, a malha é bem transparente, não sei se vocês conseguem ver, parece um feltro, assim, fazer um look bem bonitinho, assim, só que ela não é, olha só, vem bem, olha só, gente. Mas ela veio bem inferior, assim, do que parecia ser a qualidade, sabe? Ah, não são todas, não. Essa aqui, a qualidade é ótima. Eu amo essa blusa. E olha só a diferença, gente. Olha só, é molinha, assim, a malha, sabe? Dá pra ver que é malha boa. E é Girl Power. Eu acho ela tão bonitinha, gente. Nossa, eu amo essa camiseta. Ah, essa aqui é uma blusinha. Não sei se vocês vão entender. Eu vou deixar a fotinha aqui do lado. Que ela é, assim, também veio bem diferente. Olha só o acabamento. Não sei se vocês estão... acho que não dá pra ver. Mas no corpo ela não fica feia, não. Fica bem bonitinha. Mas a que eu menos gostei foi essa aqui, que veio totalmente diferente do site, gente. Eu achei que eu ia arrasar no inverno, mas não deu nem pra usar. Ela é muito mal feita, assim. Eu não sei se também... eu nunca mais provei ela. Provei ela só no dia que chegou. Pode ser que se eu provando ela de novo eu goste. Mas... não sei, veio diferente do que eu achei que ia vir. Mas eu acredito que tem outras coisas no site. Tanto essa blusinha do Girl Power veio bem do jeitinho que tava no site. Então não é tudo que vem totalmente diferente, né? Eu pedi esse... ai, meu Deus, que péssimo. Eu pedi esse hand spinner. Gente, eu pedi faz muito tempo, assim. Eu queria ver como é que era. Eu nunca tinha... eu não tinha um hand spinner. E eu pedi e ele veio igualzinho no site, aquela, né? E... é isso. Ah, e pedi também dois primers. Tipo imitação daquele da Benefit. Eu acho que é Benefit, né? Eles são bem bons, assim. Eles seguram bastante a maquiagem. Dá pra ver que fecha o poro e deixa a pele super
macia, assim, sabe? Eu pedi essa pulseirinha aqui, que é bem delicadinha, é super bonitinha, gente, sério. Eu pedi também essa pulseira aqui, que eu fui muito burra, bicho. Eu achei fofa, eu achei bonitinha, só que, tipo, depois que eu vi que é do Harry Potter, então se eu usar, aí a pessoa vai ver assim, ah, tu gosta de Harry Potter? Vão achar que eu sou poser. Porque eu não gosto, realmente, assim. Não é que eu não gosto, mas eu não, tipo, não sou fã. Eu acho que é, gente. Eu acredito que seja daquela bolinha do Harry Potter. Muito bonitinha, olha só. Eu queria muito usar, porque eu achei ela muito fofa, só que vão perguntar se eu sou fã do Harry Potter. E eu não sou, eu acho feio usar coisa que você, tipo, coisa de filme, de banda, que tu não é fã. E essa pulseira aqui que me representa muito, porque eu amo gatos, animais, mas principalmente gatos, é que é um coraçãozinho, é um colarzinho, né? Que é um coraçãozinho, assim, ligadinho com uma patinha de cachorro, de gato, de animal. Tá, Tio Save, é isso. Muito obrigada, Tio Save. Agora a gente vai pra Rosegal. Pedi coisas, assim, que eu usei no verão e não mostrei pra vocês. Eu pedi no inverno e usei no verão. Biquíni, no caso. Então, se você quiser comprar biquíni na China, eu indico comprar agora. Pra poder chegar no verão que vem e você realmente conseguir usar. Porque, tipo, se deixar pra comprar em setembro, provavelmente não vai chegar a tempo. E esses dois biquínis, esse aqui que já tem foto no Instagram. E, assim, aqui ele parece bem grande, mas ele não fica tão grande, não, gente. Eu gosto de biquíni maior do que... assim, enfiado, eu não gosto, gente, eu me sinto muito mal. Então, se você gosta de biquíni maiorzinho, esse aqui parece ser gigante, mas ele não fica, tipo, calçolão. E a parte de cima é tomara que caia, eu não gosto muito de tomara que caia, mas junto fica bem bonitinho, fica bem retrô. Esse aqui, ele é menorzinho, mas também não fica tão pequeno, eu peguei tamanho M. E ele é muito bonitinho, assim, ó. A parte de cima é assim, rosinha. Aí você bota o braço aqui. Eu pedi essa bolsa aqui, que é maravilhosa, tem foto no Instagram também. E ela é muito, muito bonita, gente. Nossa, eu acho ela incrível, assim. E também essa aqui, que é mais molinha. Mas é linda também. E cabe bastante coisa. Ela parece ser bem pequenininha, mas cabe bastante coisa nela, gente. Outro biquíni que eu pedi, esse aqui, eu acho que é o meu favorito, assim, a estampa. Eu acho ele muito lindo. É esse aqui, ó. Nossa, é assim, ele amarra aqui pra apertar mais, né? Que é maravilhosa também. Eu acho muito bonito. Só que, tipo assim, pra ir pra praia não dá. Eu fui pra praia, queria ir com ele, mas não dá porque eu ia ficar com essa marca gigante. E por último, esse biquíni aqui, que ele é um pouquinho, assim, ficou um pouquinho mais cavado em mim. Mas ele é muito bonito também. E a parte de cima é preta. Foi a que eu fui na praia, só que daí eu amarrei isso aqui pra ficar, pra ficar sem essa marca, assim, transpassada, né? Também da Rosegal, tem algumas coisas de decoração. E de acessórios, assim. Então, ai, gente, isso aqui é muito legal. Tá legal. Tá até acesa, porque ela é com sensor. Olha só, eu fiz barulho e ela acendeu. Ela é por sensor de... ah, sensor de barulho. Gente, isso aqui é muito legal. É uma luminária de xícara. Tá escrito Messi. É uma luminariazinha, gente. O sensor ou pra tu ligar ela no botão. Mas deixar pro sensor é muito legal. Porque, tipo, às vezes tu tá, assim, fazendo algum barulho. Tá quieto, faz algum barulho e ela liga do nada. Dá um pouco de susto, sim. Mas, enfim. E ela veio também com isso aqui pra colar na parede. É um metalzinho, né? E aí aqui vem a fita pra tu colar se tu quiser, mas eu deixo ela ali em cima. Ó, aí ela vem um imã aqui e tu cola a plaquinha. Ai, assim. Veio também de lá esses cactos aqui que é... são velhinhas, gente. Ai, olha só que bonitinho, sério. Ai, eu achei tão real. Olha só, eu deixo ali no meu banheiro também, fica muito bonitinho. Gente, comprar coisa de decoração na China vale muito a pena, sério. Eles mandaram também esse brinquinho aqui, ó, que são dois gatinhos. E pedi deles dois piercings falsos de cartilagem. Fica assim. Ai, eu me sinto muito rebelde com esses piercings, gente. Legal, né? E também esses dois brinquinhos aqui muito bonitinhos, que são... achei muito bonitinho. São duas pérolazinhas e tem duas orelhinhas de gato. E junto com os piercings vieram esses brincos aqui, ó. Numa orelha, assim, não é par, sabe? Veio esse aqui grande, veio esse aqui que é uma peninha. Esse aqui eu não sei o que que é, eu acho que é um... alguma coisa da Índia, eu acho, não sei, gente. Desculpem a ignorância. Eu adorei. É, ai, gente, eu amo coisa, assim, de brinco, de acessório, sabe? Meu Deus, eu tô apaixonada. Outra coisa que eu também deixo ali no meu guarda-roupa, não, no meu banheiro, é essa lâmpada também, que é por sensor. Não deu por sensor, a gente vai no manual mesmo. Ela também é por sensor, só que assim, é sensor quando elas querem. Mas eu deixo ela no meu banheiro também. Aí você cola ela aqui assim, ó, tipo na parede, e fica assim. E vem também o cabo USB pra tu carregar, né? Gente, agora vamos pra uma loja que eu amo, assim, eu sou apaixonada. Eu amo a qualidade, amo
tudo, assim, a rapidez que eles enviam. Demora pra chegar por causa do Correio do Brasil, já falei isso mil vezes, mas assim, eles enviam muito rápido. A Homeway e a Shein, não sei, logo em seguida, tá? Então, eles me mandaram... eles me mandaram essa jaqueta maravilhosa, assim, meu Deus, linda demais. Eu amo jaqueta jeans. E essa aqui é muito linda, ela é toda destroyed, assim, ó. Ela é maravilhosa, assim, e a qualidade do jeans é muito boa, é bem maleávelzinha, assim. E eles mandaram também esse conjunto. Calça não vai dar pra mostrar, mas ela tem essa... é assim, um moletomzinho mesmo, que tem essas três listras, como se fosse da Adidas, mas não é. E a blusa é assim, que eu usava pra ir pra escola, usava pra sair esse ano. Ah, eu acho muito bonita e muito estilosa. E tem capuz também. Ah, eu amo os produtos da Homeway porque, assim, as qualidades são muito, muito boas, gente. Da Shein, não sei. Eles mandaram esse vestidinho muito bonitinho também. Aqui, ó. Sim, já tem foto no Instagram. Ele ficou bem curtinho, assim, mas eu uso com short porque eu acho ele lindo demais. E ele é bem levinho, assim. Outra jaqueta jeans, porque ano passado, gente, eu era louca da jaqueta jeans, assim. Eu usava pra tudo. Pra sair, pra ir pra escola. Eu amava jaqueta jeans, ainda amo. E vou usar muito esse ano ainda também. E eu não tinha nenhuma mais curtinha. Aí eu pedi essa aqui, ó. Que é mais curtinha. Porque todas as minhas iam até assim na bunda, sabe? Eu queria uma que ficasse no quadril. E essa aqui fica. Eu amo ela demais. Ela é tão bonitinha. Gente, tô invadindo o meu próprio vídeo. Porque hoje de manhã chegaram duas peças. Três peças, na verdade. Mas uma é um conjunto da Shein. Então eu vou mostrar pra vocês agora no corpo, já pra aproveitar. Então, o conjuntinho é assim. A parte de cima é um cropped, é bem curtinho. Só que a calça é super alta, gente. E ele é assim, tem essas três listras. Eu gostei porque a calça vem até o sovaco, praticamente. E a calça é assim. Também tem as listras que tem na blusinha, né? E ela é super alta, gente. Olha só, não aparece nada do umbigo. Eu fico muito feliz quando faz até aqui. Quando eu acho calça alta, assim, é muito difícil. Gente, a calça que eu pedi da Shein é essa. É, eu tive que colocar cinto porque senão fica parecendo um umbigo. E é assim que eu vou usar ela, porque sem cinto não dá pra usar. Então, embaixo ela é curtinha assim. Eu acho muito bonitinho também. Com certeza eu vou dobrar ela pra ficar mais curtinha ainda. Mas eu amei demais essa calça, gente, sério. Tô doida pra usar, de verdade. Bom, gente, agora a gente vai pra New Chic. Tem bastante coisa. Eu vou começar pela coisa mais doida que eu pedi, que eu não entendi até hoje porque eu pedi isso, mas enfim. Eu pedi uma peruca verde. Então vamos começar assim. Ela é sintética, tá? Não é cabelo humano, não. Não dá pra fazer nada que tu quiser nela. Só realmente vestir. Duas coisas que eu amei que eu pedi na New Chic foram dois moletons que eu usei, assim, demais, gente. Eu vou começar por o que eu usei mais, que eu usava todo dia pra ir pra escola. Tô até com bolinha, assim, sabe? De tanto usar. Que eu usava todo dia pra ir pra escola. Eu acho que as pessoas, tipo, me viam e pensavam, meu Deus, tadinha, só tem esse moletom. Eu usava ele puro, usava ele com jaqueta jeans por cima. Ah, eu amava, gente. Eu só usava ele, é isso. E é esse aqui que tá escrito Happiness is expensive. Não sei se eu falei certo, mas eu amo demais. Ai, virei gringa, eu amo demais. Amo demais ele é peluciadinho. E esse inverno com certeza eu vou usar muito ele de novo. E esse aqui também que eu adoro, eu acho ele muito estiloso. Tá escrito Nope. E ele assim, não é peluciadinho nada. Ele é na verdade um tecido assim mais geladinho. Esse golfinho aqui eu pedi pra decorar meu quarto, que ele é de LED, ele acende. Eu vou acender pra vocês verem, ele é assim, ó. Legal, né? Eu acho ele muito legal. E ele é muito fofinho também. Só que não dá pra abraçar muito ele, porque senão tu pode quebrar o componente em cima. Pedi também na New Chic, de decoração também, esse sorvete de LED. Que no caso ele tá sem pilha, mas aí você aperta aqui e ele acende. E, pro último, mas não menos importante, eu pedi essa canequinha de gato. Ai, gente, eu deixo os meus pincéis nela. E... ai, olha essa coisinha mais fofa. Nossa, ai, eu amo coisa de gato, gente. Eu amo gato, né? Mas, enfim. Ah, eu pedi também uma pulseira, tipo essa aqui, ó. É, só que eu dei pra minha amiga Evelyn, pra minha amigona Evelyn, minha melhor amiga. É, porque a gente tinha um anelzinho de amizade, só que ele ficou verde, porque a gente pagou R$5 nele lá no centro. Sim, ele ficou... se decompôs. Então a gente não tinha mais nada de amizade. Não tinha mais nada de amizade, aí eu dei essa pulseirinha pra ela, pra gente ter alguma coisa parecida. E é isso. Então eu vou deixar a fotinha aqui pra vocês verem. Bem, gente, esse brinco aqui, ele é de LED. Então, assim, ele vem com a tarraxinha normal pra tu usar, se tu quiser, tipo, só usar ele como se fosse brinquinho de trás. Mas se tu quiser pra uma balada, meu amor, tu pode botar assim, ó. Gente, é muito legal isso. Eu nunca usei ele brilhando, né? Porque... meu Deus, ele não tem mais nada pra inventar, né?
E eu compro. Mas enfim, essa jaqueta militar é muito linda e é muito forradinha. Olha só, gente, a gente não passa frio com isso. Óbvio que não vai botar só essa jaqueta, né? Mas se bota uma blusinha básica por baixo e bota ela, não passa frio. Achei super estilosa e eu me senti a Jess Conte com ela, que ela tem uma igualzinha. Agora a gente vai pra última parte da New Chic, que também é decoração. A primeira coisa é aquelas caixinhas assim que a gente escreve com... Que vem letrinha, a gente bota a letrinha que quiser e daí forma a frase que tu quiser. E ela é iluminada. Fiz também esse abacaxi. Olha que fofo. Ai, eu adorei. Nossa, vale muito a pena comprar a decoração em loja da China. Não sabia que valia tanta pena antes de comprar. Soubesse, tinha comprado antes. As coisas que eu pedi da New Chic também, que é de decoração, estão aqui atrás de mim. São essas duas capas de almofada, na verdade, não são as almofadas, são só as capas. E essa que tá escrito Good Vibes Only. Meu Deus, muito Good Vibes eu sou, né? É linda demais, gente. Eu adoro, eu achei muito bonitinha. E essa aqui que tá escrito Ok, But. E atrás é uma suculenta, né? E eu achei muito bonitinha também, achei super Pinterest. Esse piche aqui também tá atrás de mim, eu vou deixar um videozinho passando agora por cima que eu tô falando, com mais detalhes. Também é de lá, ele é geométrico, é lindo demais. E o piche que tá na minha frente aqui também, que tem as minhas fotos, é tipo um muralzinho de fotos, vocês queriam saber de onde é que é. É da New Chic também, eu vou deixar o link aqui embaixo. E também pedi um vasinho de elefante que tá aqui na minha penteadeira também, vou fazer um close pra vocês verem agora. É uma cortina que tá ali no meu banheiro, que é incrível, de gatinho, gente. É muito, muito bonitinha. A peixe do banheiro também eu pedi de lá. Fiz tudo meu banheiro na New Chic, praticamente. A decoração do meu banheiro é muito bom também. Esse negocinho de pasta de dente, pra tirar a pasta de dente, deixar, tipo, tirar até o final, sabe? Minha câmera tinha acabado a bateria, tava nervosa já, achando que não ia conseguir terminar esse vídeo hoje, mas vou. Então, esse negocinho aqui é pra não deixar, pra, tipo, usar a pasta de dente até o final. Vem até a ventosinha pra tu botar no... na parede, sabe? Ou no armarinho que tu tiver no banheiro. E é muito bom, realmente funciona, assim. Ah, e último, mas não menos importante, inclusive estou em cima dele, que é esse conjunto de cama que eu tô aqui. Eu vou botar também um videozinho pra vocês verem. Que é muito bonito. Ele também é um porta... não é porta-coxa, mas tipo, tu pode botar a coxa dentro, sabe? O edredom dentro. Mas vem também o porta-travesseiro. Muito bonitinho, de muito boa qualidade, eu adorei. E é isso. Bom, gente, então eu acho que é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de clicar em gostei aqui embaixo, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e de seguir em todas as redes sociais. Todas são mais Julias. E é isso, gente. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!